Galo, explica pra mim por que que é, dá nó no rabo do cavalo. Eu sempre fico curioso com essa história, porque eu acho que tem mais função do que a boniteza, né? Pai, na realidade, esse negócio de nó de rabo de animal, isso aí vem dos antigos, entendeu? Mas vinha dos caras que trabalhavam com tropa, né? Uhum. Mas amarrava o rabo por causa do barro, entendeu? Tanto do tropeirismo, como na cangaia. É pra não ficar batendo depois de o barro subir. Por isso que amarrava. E daí hoje isso virou, além de virar uma estética no animal, virou uma tradição, né? Hoje todo mundo anda amarrado, mas antigamente só amarrava os tropeirismos, os caras que usavam o animal, né? Que trabalhavam com o animal. Então a função era essa mesmo, porque o animal cansava, suava, daí começava a bater o rabo, né? Sim. E daí, querendo ou não... Pra mosca também, né? E daí o povo usou amarrar isso, os antigos, né? Certo. E daí hoje virou uma estética, né? Não é nem porque hoje o animal não soa, não trabalha, hoje você não vê... O animal não trabalha. Hoje você não vê o cara viver do animal trabalhando, né? Que nem antigamente. Certo. E só que hoje virou isso aí, uma tradição, uma moda, uma estética no animal, daí hoje todo mundo marra. Escuta, tem nome pra esses nó, não tem? Tem. Esse aí que você tá fazendo tem nome? Tem, esse aqui é um tal do abacaxi. Esse é o abacaxi? É, daí tem um nó de repasso, né? Tem um nó ligeiro. Mas esse é um abacaxi, é um dos nós mais... É o mais fácil de fazer? Não, ele não é tão fácil, só que ele é um dos mais de estética, mais bonita, sabe? Ah, então tá. Você gosta de andar bonito mesmo, né? É isso aí. Ainda mais que hoje é domingo, né? Pois é. Domingão, domingo hoje é o dia. E eu quase não vim, eu não tava programado de vir nessa cavalgada. É? Que eu tava meio trabalhando, mas daí do nada surgiu a oportunidade. É, a gente na roça não tem muito domingo, né? E daí surgiu essa oportunidade, eu não tinha trazido animal. Legal. Daí a tia da mulher arrumou esses animais aqui, a mulher também queria ir, daí fazer o gosto um pouco da mulher. Então esse aqui não é seu? Não, esse não. Esse é emprestado. Emprestado. É. Só a traia. Mas e a cela, é sua ou não? A traia é. A traia é. Eu tô vendo que você tem um cantil aqui, né, de couro bonito. Tem. Isso é couro mesmo? Isso por é dentro couro. É couro também. É. E aguenta a água ali? Ah, fala bem, velho. Isso é velho, né? Isso aí não é daqui, né? Isso aqui é antigo. Mas então, o povo carregava água aí dentro? É. Ultimamente, os antigos usavam pra água, né? Hoje o povo usa mais pra carregar uma bebida diferente. Né? Já sei, já entendi. Mas você já bebeu água de cantil de couro assim? Já. E que gosto que tem? Ah, rapaz, se fica com sabor, né? Ela fica com sabor. Só que se ela tiver fresca, ela não tomar sol, ela fica parecendo uma moringa de barro. Sei. Água de moringa. Pra quem nunca tomou água de moringa, né? É. Moringa é uma água que tem um gostinho de barro. Tem gostinho de barro. É. E o cantil de couro é esse aí. Também fica com gostinho meio. É. Mas fresca, né? Porque quente, eu acho que vai parecer uma sopa sem gosto, né? Se você deixar tomar sol, daí Deus o livre, né? É só pra café que serve, né? É. E a história dessa cela aí? É sua? Você ganhou? Você fez? Porque você mexe com couro também, né? Mexo. Não, hoje eu não tô mexendo mais, né? Tá, mas você já mexeu, né? Já mexi, né? É que na minha região, lá todo peão que já vai em fazenda ou estrada, todo mundo faz sua própria traia, né? Ah, é? É, lá é diferente daqui do estado de São Paulo. Não tem um que tem a profissão de fazer e que todo mundo compra. Não, até tem, só que o cara ele faz assim, em troco de favor, pela amizade, entendeu? Sei. Não é pelo dinheiro que nem aqui, é um comércio, né? Que sei. Se eu precisar de uma traia, eu tenho que ir num cara profissional lá fazer, porque, né? E... Eu imagino assim que o peão tá na estrada, ele fica meses na estrada, ele tem que saber consertar, né? É, então ele tem que estar ele mesmo fazendo, né? Certo, certo, certo. Daí lá é diferente. Daí muita gente sabe aprende a fazer bastante coisa, né? Nossa, lógico. Esse abacaxi tá grande, hein? É, ele vai ficar grande, né? Porque o rabo legal. É comprido. E a estética do profissional, que nem hoje tem o meu compadre, o Daniel, uh-huh, é diferente. No Mato Grosso não existe esse acabamento que tem nessas traias daqui. Refinado, né? Aqui. É, né? Refinado. Lá é mais pra lida, né? É mais grosseiro, é um trem diferenciado, né? Mais pra trem pra lida. Aqui não. Aqui é um trem mais de estética, um acabamento diferenciado. Certo. É um trem mais moderno, né? Você fala trem. Trem que eu saiba é de Minas, mas você é de Mato Grosso, né? É. Mas o povo fala trem lá também? Não é, aprendi a falar trem aqui também, você acredita? Então você pega a fala do local, né? É, demorou, daí você... Já tá falando o jeito aqui, já. É, mas... Você rodou o Brasil inteiro? Esse aqui é o sétimo estado que eu ando. Sétimo estado? É. Mais pro norte você andou? Mais pro norte. Mais pro norte, centro-oeste ali. É. É porque a região mais próxima de casa que era antigamente, né? Uhum. E São Paulo não tinha muita paixão de conhecer, porque São Paulo a gente só conhecia pela televisão. E aí? E era só tragédia, essas coisas. Não... E a gente não optava muito por querer vir aqui, né? É. E daí, graças a Deus, viemos e deu certo. Que bom. Mas você veio com o pai e mãe também, não? Não, veio só da minha família, veio sozinho.
Ô galo, você não tem medo de ficar assim atrás do animal, não? Ah, é. Você sente ele, né? É que na realidade ele é cegado, é manso, né? Ah, você já sabe que ele é manso. É, tem animal que a gente tem que ficar meio esperto, né? Você já percebe logo que chega que ele é meio nervoso, né? É, e esse é um cavalo meio ligeiro, mas não é meu, mas é um cavalo dócil. Aham. Entendeu? Na realidade eu vim mexer com ele agora que eu fui arriar ele. Aham. Mas é um cavalo dócil. Legal. Ô galo, obrigado por dar a entrevista. Opa, um dia nós contamos a sua vida. Não, eu vai. Sei que você andou pelo Brasil tocando boi aí. Agora não vai, essa história a gente tem que registrar. É, ué. Falou, obrigado. Obrigado, sim. Vou filmar a tela melhor aqui. É, na realidade tinha que estar sem uns pelegos pra você filmar o arreio, né? Ah, porque embaixo tem um arreio? É. Pô, você tem uma sela e uma... Aquilo ali não é a sela, então? Esse aqui não. Esse aqui é um arreio. Ele é um arreio, por cima tem um negócio. É. Ele é um arreio, ó. Tá certo. Entendeu? Tá. Aquilo que tem em cima é só o pelego como um couro. Isso. Ah, você vê que eu entendo bastante, né? É. É bom ter alguém que entende pra explicar. É. Mas uma hora nós vai sentar, uma hora nós senta. É. Agora você tem meu zap já? Isso. É nóis falando. Falou, boa cavalgada. Oh, obrigado, realmente. Tá bom. É, Bruno! Bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia! Bom dia, Bruno, bom dia, seu Chiquinho! Bom dia, João! Trouxe alguma coisa pra ganhar, não? Ah, não devo trazer nada! Não deu nada? E o seu Chiquinho? Não trouxe nada também! Também não trouxe nada, seu Chiquinho? Não trouxe nada, pessoal! Mas se alguém interessar no seu limão? Se der o que eu pedi. Ah, então faz negócio. É, ué. Então tá bom. Depende da. Se der o que vale, né? Se der o que vale, não, e um pouco mais não, ainda, né? Der o que eu pedi, né, pior? Ah, o senhor já pediu, não? Não. Ah. Se eu pedir, o cara tem que segurar bem pra não cair. A oferta já teve, mas não deu entregado. A oferta já teve, mas não chegou no pé, né? Legal. Aí, maior, tá bom? Firme, não sei, cara. Bom. Conhece o Bruno também? Hein? Conheço! Ô, seu Ismael, então uma hora a gente vai lá na sua casa? Pode ir, sim, né? Tem umas horas lá, pai. É assim, o dia melhor pro senhor, tem dia certo? Não, ou não? Não tem. Não, eu, sábado, no sábado é o dia que eu tô lá mesmo, eu não saio. Não saio mesmo. No sábado a criançada vai lá brincar, tem um filho lá que brinca, né? É. E eu tô lá, porque eu faço parte da hora da oração, pai. Explica um pouquinho essa coisa de rodeio, porque eu achava que rodeio era igual aquele circo de antigamente, né? A pessoa tem que montar no boi, no cavalo, é isso? Montar no boi. E aí tem que ficar ali sem sela, sem nada. Sem nada. O rodeio, ele é cercado, é uma área cercada assim, em redor, e tem o brete. Sim. Tem o brete, sabe? Aí põe o boi no brete, põe uma corda americana, aí marra um sedanho e o peão monta e sai. E sai? Sai, só o boi sai saltando. Mas vocês fazem competição? Nós faz. Competição? É. Mas tem prêmio, não tem nada? Não, por enquanto não estamos tendo não, mas nós estamos querendo... Tá querendo? Pra fazer um prêmio lá. Então a gente tem lá uns... Estamos com 20 boi de pulo lá. 20 boi? 20 boi de pulo. Tem uns boi que nós estamos mestre, que a gente faz o boi, né? Mestre. Ah, é? A gente faz o boi, compra garrotinho. Não pode ser qualquer boi? Não. Tem que deixar ele bem boi selvagem? Tem que ser um boi escolhido. No meio de 20 garrotas, o senhor consegue tirar 5 máximo. Tá, ele não pode ser muito manso, é isso que não, você tá falando? Não, ele tem que ser bravo. Tem que ser meio nervoso. Meio nervoso. Violento. Aí você põe ele, vai acostumando, depois ele costuma. Você monta, põe ele lá no brete, ele fica lá quietinho. É. Se o pessoal esperar, abriu a porteira do brete, ele sai pulando. Certo. Aí se o peão for bom, o peão acompanha ele. Se não for, o peão já sai na primeira. Já sai na primeira. Já sai na primeira. E fica alguém no relógio assim, marcando tempo? É, não? Fica. Lá em casa, por enquanto, não estou tendo relógio, não. Mas vou ter que comprar. Vocês contam na cabeça? É, então. Na cabeça. Ah. É assim, a gente calcula mais ou menos 8 segundos e manda o peão sair de cima. É 8 segundos. Ah, e manda sair. É 8 segundos. Quer dizer, venceu os 8 segundos. Venceu, grita pro cara. Sai fora. Os 8 segundos é o mais pior, não? É, o boi, quase todo boi que pula, ele é os 8 segundos. Agora, se o peão for bom, ele aguenta 8 segundos. Se não for, ele já não aguenta. Ah. Aí é 4 segundos. Então passou de 8, quer dizer que o cara segurou ali. É, aí o cara já pode sair fora dele. Uh-huh. Aí o cara parou nele. 8 segundos o cara já parou no boi. Só que não para, ele sai fora, né? Sei. Pro boi não pegar manha, né? Ah, entendi. Aí tem boi que pula, senhor. É legal, se eu for lá, viu? Eu vou lá ver. Legal, viu?
Ô, seu Ismael, e o senhor já montou em boi assim, rodeio, não? Quando era mais jovem? Muitos. Hoje o senhor não faz mais isso. Tenho vontade, mas eu tenho medo. Eu acho que esse medo tá certo. Porque eu já não tô criança mais, de repente ele pode quebrar, não conserta fácil mais. A gente que tá velho, tá pra velho, recuperar é pior, né? Pior, então eu tenho vontade. É. Agora eu já tá acostumei um pouco, mas no começo comecei a brincar lá, aí eu ficava nervoso com montar. Vontade de montar, né? Agora já acostumei. É. Mas eu fiz muito, comecei a montar com meus 15 anos, parei de montar com 33 anos. Nossa! A última montaria que eu fiz em boi foi aqui. São Francisco. Mas foi aí que o senhor machucou a coluna? Não. Não foi? Não, embora. Foi não. Na lida. Eu montei, eu comecei a montar na minha infância e eu só caí de dois boi. Só caiu de dois só boi? Só caí de dois boi. Mas então o senhor ganhava os prêmios? Eu era meio sacudido nessa era parte. Meio bom. Era meio bom. Então é isso que eu tenho vontade. Quando eu vejo um boi pulando, assim, que eu vejo os caras a vez cair com dois, três pulos, eu fico até meio irritado. Eu falei, pô, acho que fosse eu aguentava mais, pô. Mas, o seu Ismael, tem um pouquinho de sorte aí também, não tem? Ah, tem. Porque dependendo pro lado que você vai, né? E outra, tem que ter uma técnica também, né? Tem acabou técnica. Que tem, acabou que tem que ter jogo de cintura, montar isso. Em boi, porque tem boi que ele pula de um jeito, tem outro que já pula do outro. E então, se você conhece o boi, já é melhor, né? É melhor. E outro, só tem jogo de cintura, tem muito peão lá que monta e sai duro. O boi sobe e desce, tá duro. O boi, o ideal do boi, quando o boi sobe, você afirma. Quando ele desce, você tem que bambear o corpo. Tem que bambear o corpo, bambear porque senão corpo. Na volta você sai fora recebe dele. O tranco, sai né? Sai fora dele. Então eu montei muito e sempre eu falo pra molecada lá. Só tem um menino meu que é mais ou menos, ele brinca lá, mas os outros não gostam. Os outros não gostam. Tem medo, tem medo. E quem que vai nesses rodeios? Assim? É tudo amizade que dá é amizade, é amizade. O filho pega o telefone, chama um, se chamar tudo, vai lá 15, 20 peão. Uhum. Então nós chamamos lá 6, 10 peão máximo. Para não dar muita confusão. Não dá muita confusão, né? Porque sempre os caras querem montar aí dois boi, três, então a gente chama aí de oito para baixo, oito peão para baixo. Vocês fazem uma comidinha, alguma coisa? Não, não faz. Não faz nada? Não, por enquanto não. Não serve um café, nada? Nada. É só diversão mesmo. Só diversão mesmo. Vai porque gosta mesmo. Vai porque gosta mesmo. E rola umas breganhas, umas trocas não, ali? Não rola. Também não. Rola, é um rodeio mesmo? É um rodeio, é um rodeinho mesmo. Então é muito gostoso, rapaz. Que legal. Eu divirto muito com isso aí, graças a Deus. Eu tenho muito medo de os peão machucar, sabe? Por isso que eu faço uma oraçãozinha lá, uma reza na hora de começar. Porque eu peço a proteção divina para proteger os peão para não machucar. Porque tem um boi meio violento lá, sabe? Essa oração que o senhor faz é da sua cabeça ou o senhor aprendeu com alguém? Não, da minha cabeça. Da sua cabeça? Foi Deus que me deu esse dom para mim. Isso aí eu aprendi no meio do mato. Com o meu sofrimento naquela época, já faz mais ou menos 20 anos quase. Eu fui arrumar uma água minha lá no meio do mato e com problemas. E eu meio doente com a coluna, e criação minha morrendo. Eu subi no meio do mato falando com Deus. Subi segurando as árvores, falando com Deus. Quando eu cheguei numa baixadinha assim, eu percebi que eu estava falando muito com Deus. Aí eu comecei, falei bastante. Comecei, chorei também bastante. Aí depois eu ri muito. Me deu uma... Você viu? Eu olhava para as árvores e que estava falando com a pessoa, eu rindo. Aí eu fui e falei com Deus assim, Senhor, será que eu não estou meio ruim com a cabeça, não? Eu estou achando que eu estou meio ruim com a cabeça. Eu senti uma voz falar do lado direito meu, não, filho, você não viu nada, não. As coisas do Pai é assim mesmo. Aí eu rezei um Pai Nosso com a Maria e agradeci a Deus por aquilo ali. Cheguei a arrumar água. Para mim, eu ganhei na loteria aquele dia. E é isso, eu vim de ser feliz da vida, não contei nada para ninguém. Aí no outro dia eu fui trabalhar, sentei no cabo da enxada para rezar, para mim começar no trabalho. Já aconteceu comigo da mesma forma que aconteceu lá no meio do mato. Repetiu. E aí foi repetindo. Quando foi um dia, chegou uma menina gritando, eu, que tinha um tio dela que tinha desmaiado. Aí me trazer aqui, na UPA. Aí eu fui lá para trazer, buscar... Você tinha carro ou não? Eu tinha carro, eu tinha um Fusquinha. Fusquinha. Aí fui lá buscar o rapaz, cheguei lá, eu passei perto assim, olhando meio de lado no cara assim. Eu senti comigo, isso aí não é desmaio. Teve uma pessoa que falou do meu lado direito, isso aí não é desmaio. Eu passei para lá, eu falei para a irmã do rapaz, falou, ó,
vamos ficar esperto, que isso aí tá parecendo não ser um desmaio. Ela falou, credo, não fala isso não, compadre, não tem compadre. Aí trouxemos ele, quando vinha trazendo ele no caminho, ele ficou mal, aí eu percebi que a doença dele é espírito maligno. Uhum. Aí que eu descobri que aquilo que aconteceu lá no meio do mato foi uma obra que Deus deu para mim, uma missão que Deus me deu para mim. E essa missão? E essa missão eu cumpri ela 8 anos, depois eu parei. Parou? Parei, porque ia muita gente lá em casa, eu com serviço, a minha mulher começou a dar conta, ia me parar, eu parei. Só que eu não esqueci de Deus, não. Sim, sabe? E nessa oração o senhor pede a intercessão, né? De peço, bem. Peço. Na minha casa, ia gente desenganar do médio, senhor. Uhum. Chegava lá, falava para mim, olha, eu não tenho mais aonde eu ir. Eu só vim aqui para você fazer um benzimento para mim. Eu falei, eu não benzo ninguém. Mas falaram para mim que o senhor benza, cura. Eu falei, você já viu um comedor de feijão curar alguém? Ah, não. Eu falei, então, quem cura aqui é Deus. É Jesus Cristo. Você acredita nele? Você acredita em Nossa Senhora, todos os santos, acredito. Eu falei, então, vamos entrar. E acabou que ele caía lá na sala minha. Falava comigo, xingava eu, que é o imundo no corpo dele, espírito maligno. Xingava eu. E eu ia falando com Deus, a pessoa levantava, batia poeira, às vezes chorava, porque não via o que aconteceu com ele. 40, 30 dias, voltava lá falar para mim que estava curado daquilo. Que legal, eu fiquei emocionado, viu? Estou curado. Ismael. E a pessoa que ia lá, ferida na perna, aqui mesmo tem uma mulher que mora aí. Ela tinha uma ferida na perna de 30 anos. Ela foi lá na minha casa, sarou a perna dela. E o senhor não quer continuar com esse benzimento? Não, não quero continuar porque a minha família, a minha mulher dá contra. Tá bom. Dá contra, eu, sabe? É. Então não quero fazer contra a idade dela, porque isso aí tem que ser uma coisa muito finosa, senhor. Tá certo. Senhor, então eu não vou divulgar onde que o senhor mora. Certo. Porque senão o pessoal vai querer, né? Ó, certo, já tem um querendo falar aí. É, esse aqui é de lá chegado, nosso. Esse aqui é o nosso que cuida da nossa tropa lá. É. Ah, vocês trabalham juntos? Estamos juntos. Eu moro no sítio do cunhado dele e ele sempre tá lá. Como que é seu nome? É Gil. Seu Gil? É. Gilberto, eu acompanho muito seu canal. Ah, você assiste o canal? Bastante. É. Legal, de legal. Cabelha, eu cuido de uma mulinha por lá, que eu tô tirando a barra. Ah, é aquela lá. Eu que tô cuidando da mula de lá. Ô, seu Gil, eu vou entrevistar o seu Ismael, porque ele tem uma conversa muito boa. Ismael. Esse homem tem uma história muito legal. É, a história dele. Ele tá lá há 27 anos, né? É, 30 não, anos já vai fazer anos, que eu tô lá. Não, mas ele falou que nasceu naquela região. Eu nasci naquela região, mas onde eu moro, no sítio do cunhado dele. Ah, no lugarzinho que tá agora. No sítio do cunhado dele eu moro, vai fazer 30 anos que eu tô 30 lá. 30 anos. Legal. Criou a família lá. Porque eu entrei lá como arrendatário. Arrendatário, Arrendatário. Aí eu fiquei 23 anos arrendando. Aí nos 23 anos, e aí eu trabalhava, eu tirava leite, tratava do gado e trabalhava no trecho. Uhum. Aí eu aposentei. Falei, vou vender tudo. Fui embora para Santa Nisso. Tirou muito leite lá, né, irmão? Tirou muito leite. Tirei muito leite. Não, na mão. Na mão. Na mão. Aí, eu tratava de 20 vacas no coxo. Tinha época que eu tratava cedo de tarde, tirava cedo de tarde, tirava à noite. Chegava lá em casa 9 horas, tava no mangueiro tirando leite. Nossa. 4 horas da manhã, eu tava lá no mangueiro já. A mulher você sonhava com teta de vaca, então, né? 7 horas... A mulher dele, a filha dele, descia com a carroça de capim cortando. Capim cortava. Nem capim você não cortava. Não, minha mulher sacudindo nessas partes aí. E quem entregava o leite no ponto? Eu. Eu, senhor. Eu ia trabalhar, porque eu pegava 7 horas no serviço. É. E eu levava o latão, deixava lá no caminho e ia. Às vezes, tinha um burrinho, eu soltava o burrinho com a carroça. O ruim voltava para trás com a carroça e o leite ficava lá. E o caminhão vinha pegar, depois levava lá o latão de leite embora na costa. Mas você tirava o leite à tarde também, não? Tirava à tarde, eu tirava também. À noite. Depois das 4h30, porque eu largava para 4h30. Peraí, mas à noite aí guardava ou fazia queijo? Não, botava no freeze. Ah, botava no freeze, já tinha freeze nessa época. Botava no freeze. Tem o freeze até hoje lá ainda. Tem o freeze? Tem. Hoje em dia é aquele resfriador chique, né? De aço. Aquele de fica com. Fica com um a água. Um pouco moderno, correndo. Porque o freeze, se ficar muito lá, ele congela, né? Ele vira pedra. Não tem a temperatura muito não tem certa, a temperatura né? Muito perto. Então, aí eu fui indo. Depois eu cansei um pouco, né? Eu falei, vou embora. Mas foi uma besteira que eu fiz. O senhor foi embora pra Sapucaí? Santaninha, né? E vinha quem foi buscar ele lá. Aí depois, já sei. De dois anos depois. Cunhado. Depois de dois anos eles foram buscar eu lá. Vamos buscar Ismael de novo. E o culpa Toninho.
que é o cunhado dele, que é o dono do sítio onde eu moro. Mas lá era pra morar na cidade ou era pra morar na roça? Eu morava um quilômetro fora da cidade. Mas é uma chácara. Uma chácara. Aí cercado de muro, eu tenho a chácara. Ah, cercado de muro não presta. Cercado de muro. Nossa. Eu tava que nem um... Mas tem até hoje a chácara. Tava que nem um passarinho preso lá. Fica igual um passarinho, né? É isso aí mesmo. Aí foram lá, rapaz. E eu não queria vir embora, não. Uhum. Eu não queria vir, não. Eu tinha com muito agrado, eu acabei com tudo, senhor. É. Ah, porque você tinha acabado com tudo. Eu vendi. Ô, seu Gil, eu quero agradecer que o senhor tirou ele de lá, então. Porque esse homem ali, eu acho que ele ia definhar. Eu acho que ele não larga mais nós, não. Não larga, né? É só a hora com a morte, né? É. Com a morte chegar... Porque o filho dele... É. O Chico, o filho dele é filhado do meu concunhado. Uhum. E o meu concunhado já pensa no futuro... Pra ficar lá. É do, do João Vitor. João Vitor é fiado do Cumbatoninho. Aham. Legal. Então esse, o João é o que mexe com boi lá. Sei. Ele que puxou mais um pouquinho do meu lado. Que mexe com boi de pulo. Ele dá sedanho no boi, sabe? Ô, seu Ismael, eu queria que o senhor falasse assim, a gente pode continuar conversando se eu quiser. Eu perguntei da sua saúde. Como é que tá a sua saúde? A minha saúde, graças a Deus, tá bem. Não toma remédio, nada? Não tomo remédio, nada. 71 anos. Vou fazer 71 agora, dia 24 de abril. É o mês que vem, né, pai? Mês que vem. Quem que é seu médico, então, que você falou pra mim? Jesus Cristo. Deus. É isso que eu quero escutar. É Deus. Esse Deus é o melhor médico que tem, Nossa Senhora, né? Nossa Senhora, né? Legal. Que é a mãe de Jesus. Esse é o meu médico. Legal. E eu for pra mim viver mais 20, 30 anos... Sem Deus, eu prefiro amanhecer morto amanhã com Deus. E tem as Romarias que a gente faz para Aparecida. E a gente faz as Romarias para o Aparecida Norte. Você já está na Romaria há mais de 27 anos, né? Montado. Nós fizemos 28 anos de Romaria. Uhum. 28 anos de Romaria. Agora nós estamos programando para fazer outra. A cavalo. A cavalo. Toda a vida eu gostei de mula, sabe? Uhum. Essa mula aqui, ó, acompanhei ela agora de pouco tempo. Toda a vida eu gostei, eu vim de uma mula. Você prefere mula para montar? Pra mula. Por quê? A paixão minha, eu não sei, a paixão minha é mula. É paixão. O bicho tem orelha grande. Aí eu entrei na onda dele. Você entrou? É. Comprei aquela branca lá. Ah. Ele foi lá, sabe onde? BH. Ô, louco. Levei de caminhonete lá pra eles experimentar duas mulas e comprei. Mas por que lá tem mula boa? É por isso? É porque eu achei no LX. É. Ah, no LX. É. Então você vai na internet, hein? Tem uma égua com conectado. E o Ismael foi lá, experimentou a mula, falou, Gil, pode comprar a mula. Ele é o seu experimentador. Ah, é eu que repassei a mula dele. Que legal. Capatrás. Mula manchadeira. Porque é difícil uma mula manchadeira, senhor. Mula manchadeira. É difícil. Tem mula aí, mas marcha meio preso na rédea. É difícil. E aquele homem que tem no estado de São Paulo, que é famoso, muladeiro, eu esqueci o nome. É famoso. Não lembro. Lá de Bragança? Lá de Bragança. Eu acho que esse aí é. É o. Como é que é? O nome Gijo. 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 É, então. É. Não quis comprar dele? É muito caro. É muito caro. É muito caro. O LX você acha o negócio melhor. É. Eu tenho um filho que mora em Goiânia. É. E eu fui num muladeiro muito famoso lá em Guapó. Falar em Guapó? Não, não sei onde é. E muladeiro lá, se você ver o aras do cara, é só mula bonita. Uhum. Mas é de 50 conto pra cima, ué. Nossa, uma mula. É. Nossa. Uma mula boa é de 30, 40, 50 mil reais. É. E aí, não pode ser muito velha também, né? Não, tem que ser mula nova, isso né? Isso é nova. Mula nova. Porque você vai comprar uma mula de idade aí, já não aguenta muito serviço. É, né? não vai aguentar muito. Essa mula minha aqui tá com 5 anos. O serviço que você fala é pra andar pro pasto, pra tocar o gado, né? Pra andar pro pasto, fazer cavalgado, que nem estão fazendo aqui hoje, em a cavalo, porque a gente nós gosta, nós saímos 11 pessoas lá na roça. Vocês vieram de lá agora, pela estrada? Vocês vieram pelo asfalto? Não, mesmo pelo alto aqui. Ah, você vieram pelo Guaxindiba. Tá certo, é mais seguro, né? Mais seguro. Eu não gosto de andar no asfalto com cavalo, não. Muito carro, é perigoso, né? Perigoso. Pega um doido. Pega um doido aí, né? O cavalo assusta, às vezes, também. Lá em São José tem um cavalo embaiado, lá perto do cadeão do Putin lá. Sei. Tá com 3 anos. Esse é embaiado. O seu Gil, e o senhor mora na roça também? Não, eu moro em São José. Eu toquei oficina mecânica muitos anos. Ah, é? E por que você não vai pra roça? Ah, porque a gente vem toda semana aqui pro Ismael, hein? A mulher não quer sair da cidade? Não, a mulher gosta sim de roça. É? Porque eu sou de Pouso Alegre. Ah, você é mineiro. Eu vim pra São José com 17 anos. Aham. Na Revolução de 64, eu tava em Caçapava servindo. Ah, então vou contar essa história depois também. Eu servi o exército na Revolução. É. Nós deslocamos pra Queluz, ficamos acampados lá. Vocês ficaram lá de prontidão. Vocês têm a rir lá de prontão lá. Que legal. Depois eu aposentei, vendi o prédio lá da oficina.
Tá. E mandei com o meu concunhado, que é dono do sítio onde o maior. Legal. É o nosso companheirão, então, né? Então quando eu for lá no rodeio, capaz de o senhor estar lá, então. Ah, geralmente sábado nós estamos lá, né? Tá lá, né? Sábado que vem vai ter um rodeio. Vamos ver, eu só dar um toque pro Bruno, que daí a gente vai. Com certeza nós vamos. Mas eu acompanho você há muito tempo, Chico. É muito tempo? Que legal. Que bom. É muito legal o seu programa. É mesmo. O senhor já assistiu? Eu já assisti. Eu já vi. Do Tio Mariano. Ah, do Tio Mariano. Daquela vez. Eu assisti. Você fez do Tio Mariano dele lá. Sim, eu assisti. Cascando milho lá. Isso, a pamonha lá. Que legal. O Tio Mariano tava mais fortinho, né? Agora ele, coitadinho, coitado, tá mais limpado. Né? Tá fortinho. Mas legal, Chico, você roda pra todos lados. Sua reportagem é muito bonita. Que legal. Eu queria rodar mais, mas assim, é difícil, né? Aqui acontece tanta coisa já, que não tem precisão de eu sair longe. E tá aqui a coisa, não precisa. O pessoal de Paraibuna, que você entrevistou, é muito legal. O pessoal do carro de boi lá. Muito joia. Gente, ó, vocês nem tomaram café ainda, né? Eu já tomei. Mas é um prazer de conhecer o senhor. Igualmente, igualmente. Prazer, não, nós vamos conversar mais. Vai levar, viu, Chico? Quero ver o seu programa, hein? Valeu. Vocês vão... vai entrar no... Vai entrar hoje ou amanhã já vai entrar essa entrevista sua. Eu vou mandar o João Vitor para comunicar o Bruno e o Bruno comunica. Beleza, beleza. Tá. Obrigado, gente. Abraço. Abraço. Obrigado, você. Vem cá. Como é que é? Agora vai! Não é neto do vô Ismaelzão aqui? É. Você já viu? Ó, parabéns pelo avô que você tem. Olha no pescoço. Não, não grava, não chega. Daqui eu vou forrosão no muleiro ontem. É morcego. É morcego? Morcego. Você dorme junto com os cavalos lá então? Dorme, não. É nem bruto. Ô, couro, vem aqui. Apresentar o corinho que monta lá. Vem aqui, couro. Vem logo, rapaz. Você monta também? Não, eu não. Ele só e boi eu não monto, não, mas. Dá sedanho. Deu sedanho, a porteira. Aham. É, eu só monto em potranca só. Tá. Mamãe os cavalos também, não. Isso daí é verdade. Então tá bom. Como que é seu nome mesmo? Elivelton. Elivelton. Sou lá do Turvão. Você mora lá? Moro no Turvão. Beleza, então. Vim de lá pra cá. Mas então, sábado que vem talvez nós vamos lá filmar, se tiver, né? Porque se chover muito, não. É, não. Se chover, não tem como. Não aí tem. Você vem lá. Lógico, eu vou locutar lá. Felinho, tá ah, você vai locutar? É, legal. Eu sou o pai. Vai, pai lá. Sou o que vai falar. Legal. Vai, traz o Celinho. Né? É, a gente vai brincar. Fala brincar. Você é neto dele, né? Falou? Neto. Dá um abraço nele, dá um abraço. Um abraço. Nele. É, né? Beleza. E, ó. Legal. Vai, então, já tá saindo a comida, dona Adélia? Ah, aqui já tem. É que eu vou no fogão de lenha, eu nunca acho que outro fogão. Ah, você quer o outro? Tá bonito. Não, não precisa nem perguntar o que é, né? Pois é, carne com batata, né? Batata. Isso aqui só. Esse aqui é arroz. Esse aqui é feijão. Esse aqui é feijão? Ah, vamos mostrar. Quer mostrar o feijão? Deixa mostrar o feijão, né? O povo adora ver comida, eles comem com os olhos. Esse feijão é de hoje, né? E agora? De agora. Ele tá brincando. Bom dia! Bom dia! Quem é que tá vendendo esse tererê? É eu mesmo. Como é seu nome? Igor. Igor, você é da onde? São Bento, Sapucaí. São Bento? Isso. Mas e tem saída tererê tem, em São Bento? Tem, bastante. Tem muito gaúcho lá? Tem. É. Você é gaúcho, não? Não, não. Não? Não. Como é que você começou a vender isso aí? Não, na verdade, o pessoal começou a tomar e eu procurei na região pra comprar e ninguém tinha, entendeu? Sei. Aí eu comecei a pegar e comecei a vender. Você é de São Bento? Sou nascido São lá? Bento. Nascido, não. Nasci em Bariporã. Mariporã? Mariporã, São Paulo. E mudou pra São Bento? Isso. Mas você trabalha na roça ou não? Não, não, eu sou mecânico, na verdade. Ah, você é mecânico. Isso. Lá em São Bento, sou legal. Mecânico. E aí partiu pra esse lado partiu aí? Partiu pra esse lado. E, então, o que você tá vendendo? Tem tererê? Então, tem o tererê e tem o chimarrão.
qual que é a diferença de então, tereré e chimarrão? Então, na verdade, o chimarrão você toma quente, certo? E o tereré você toma gelado. Mas não é a mesma erva? Não, tem diferença. Ah, é? Quem sabe usa diferente, então. É, porque essa aqui, ó, é só com água gelada. Aham. Até vem, entendeu? Mas quanto mais gelado, melhor. Sei. Aí o chimarrão é só quente mesmo. Só sai com água quente. Só com água quente. Mas com água quente. Você tem mais algumas coisas aqui, né? Que tem, que é isso na verdade, aqui? Isso aqui é o fumo de mascar, que o pessoal masca fumo. O pessoal ainda masca fumo. Daí. Você conhece alguém lá em São Bento que masca fumo? Bastante. Daí eu quero, tem eu vou pegar seu contato e vou anotar, porque eu quero conhecer essa pessoa, então, Igor. Ó, tem de menta, tem de vários sabores. Que interessante. Você conhece o Barrinho, pessoal? Conheço, conhece o Barrinho? Conheço. Escuta, o que mais que você vende aí? O tereré? O tereré, o chimarrão e o fumo. Tá. Só. Agora, você vende umas canecas de plástico aí pra tomar essas coisas, né? Vende, vende. Mas aqui, ó, você não tá usando a de plástico, não, né? Não, aí na verdade é uma guampa. Eu tenho também pra vender ela. Pois é, que é o mais tradicional, né? Isso, é. Você é Venâncio também? Eu sou Venâncio. Você é parente do povo de lá? Eu sou parente, eu sou neto do Tito Venâncio. Mas então é parente lá da mulher do Vital, como é que chama? Também. A da Rosana? Isso. É. Aí tem a... A guampa. A guampa, toda trabalhada, bordinha em couro. Posso pegar? Pode. E aquela cuia que é de cabaça mesmo? Você não... Não, aquela não. Aquela não tem. Por que você não tem? Porque aquela... Na verdade ela resseca muito, entendeu? Daí com o tempo ela trinca, entendeu? Ah, é? É. A guampa não tem esse problema. Não, na verdade essa aqui é o chifre legítimo, entendeu? Sei. É o chifre legítimo. Mas não esquenta a mão na hora que você coloca água quente? Não. E isso aqui é pra água quente? É térmica. Essa aí usa, na verdade, pra água quente e gelada. Então, mas na verdade isso aí é uma garrafa de plástico que vocês colocaram isso. Um... Quem encapou ela em couro. Legal. Qual que é o seu contato? Fala aí pra nós. É 996-27-6064. Legal. 012, né? 012, isso. Beleza. 012. Quem sabe nós procuramos, sei lá, que eu quero conhecer quem consome esse fumo pra mascar, porque eu nunca vi ninguém nunca mascando. Viu? Não. Tá bom, então. Não, tem bastante, tem um pessoal bastante lá que masca. Tá joia. Isso aqui é família sua? Família. Beleza. Minha esposa, meu primo. Beleza. Oh, esse aqui é o primeiro que eu vejo que tá expondo as coisas pra breganha, viu? É do rapaz ali, mas... É dele? É seu? É. Opa. Como é que é seu nome? Ítalo. Ítalo. Mecenas. Ítalo Mecenas? Isso. Ô Ítalo, você trouxe as coisas pra briganhar? É, tem umas coisinhas mexendo, não tá aí. E o povo já tá interessado, não? Ah, o povo vê, mas não se manifesta. Vê, mas não manifesta? Eu pensei que ia ter mais. Medo. Então vai vir mais gente pra cá. Vai vir? Vai, parece que vai vir. Pois é, mas eu acho que é depois do almoço, né? Assim que a turma já tá com mais tempo. Fora da tarde, domingo, né? É. Mas essas coisas aqui, tudo briganhado. Não, um companheiro deixou aí pra ver se a gente mente. Tá. O meu mesmo é tudo tá ali pendurado. Mas você faz alguma coisa? Não, eu só compro e tem um amigo nosso que é uma... Ah, é? Uhum. Eu compro as peças. Mas você não trabalha só com isso? Não, é um hobby, na verdade. Isso aqui é um hobby, né? É um hobby. E você trabalha com o que, na verdade? Eu trabalho, na verdade, mexo com cachorro, né? Comportamento. E faço faculdade de administração, faço estágio na prefeitura. Aham. Uhum. Você é de onde, São José? Sou daqui mesmo, nasci e fui criado aqui. Ah, você é daqui? A gente já se viu na rua? Já parei com você, o cara tá famoso ainda bom. É, porque a gente não lembra de todo mundo, né, Ítalo? Legal. Explica pra turma lá o que é as coisas. Porque... É traje de alpaca, na verdade. Não, pega lá e mostra. Esse trem aqui, ó. Que nem esse daqui é alpaca, mas é das novas, são recentes, entendeu? Aham. É daqui já é antigo. Você daqui... olha e já sabe que já, é novo. Que daqui, é... Na verdade, tem um amigo meu que fabrica no Rio Grande do Sul, a gente compra direto com ele. Sei. Esse daqui tudo antigo. Mas ainda faz coisa de alpaca? Sim, mas não é o mesmo material, né? Que nem essa central aqui, com uma central dessa aqui que é antiga, ó. Cadê a central aqui? Você já bate o olho. Ah, já... é totalmente diferente a fundição, vamos metal, lá, tá vendo? Aqui, tá vendo? As bombas mesmo, o acabamento delas são diferentes, ó. Uh-huh. Entendeu? Aí tem essas trajes que são mais baratas, na verdade, né? Porque é mais nova, mais nova. E essas daqui são antiguidades, aqui não existe mais arreio também. Isso aqui é um chifre de viado que eu não sabia, rabo pato. Escuta aí, você bota preço ou troca, ou breganha? Na verdade, eu só breganho mesmo, assim, se vale muito a pena. Tem gente que chega com a... Sei. Aí não compensa, porque dinheiro a gente gasta, uma peça dessa não acha mais, ué. Tá. Entendeu? E eu trabalho com comportamento canino também. Uh-huh. Aqui em São Francisco? Aqui em São Francisco. Tá. O que é comportamento canino? Você adestra o cão? É, como fosse uma terapia canina, né? Que tem uns adestramentos que mexem com petisco. Pra mim isso não é adestramento. Você dá comida e ele faz? É, troca de favor. Meu não, a gente muda a rotina do cachorro e trabalha em cima disso. Legal, quer fazer? Vamos filmar aqui, seu... Aqui, ó.
Trabalho aí de segunda a segunda, às 7 da manhã à meia-noite, tem rolo não. Esse é o seu trabalho? E sim, tô começando legal. Agora, na verdade. Se você quiser dar uma entrevista explicando podemos, como é o seu trabalho... Podemos marcar sim, Chico. Tá, eu vou passar um zap pra você, beleza. Daí a gente combina, tá bom? Fique à vontade, que tá você vai mostrar aí. Obrigado, viu? Obrigado, eu. Bons negócios. Vamos ver o que toca, né? Falou, falou. De quem que é essa traia? Eu do André. André? É. Eu não sabia que ele era berganhista? Não, é que aqui hoje tá tendo berganha, porque tem coisas que não é dele também, são de outras pessoas. Ah, tá. Berganha comunitária. Comunitária, é. Gostei. Legal. Aqui tá entre Breganha e Feira do Rolo, né? Isso. Mais ou menos. É... Não serve meu pé, ó, porque não interessa. Nossa, vocês foram espertos, vocês trouxeram comida, né? Não sei, mas a fila estava muito grande. É, a fila estava muito grande, é. Eu pensei nisso também. Olha o muladeiro aí, faz a entrevista com o Breno aí. Manda fazer a entrevista. Tá fugindo. Ele tá fugindo da câmera? Vai, Breno. Agora. Olha só, você é bonito, olha. Ficou até vermelho. De quem que é essa tralha aí, Breno? Quem que se atrai toda? Ixi, é por mim. É muita gente, quer falar, né? Não quer falar. Eu vou ler, cara. Tá com filho pro da parte. Vai levar o parkour? Leva? Quanto vale a traia? Ah, eu pedi já, agora você fala o que você não, quer dar, não. Não pediu nada? É, eu pedi 800 pontos atrás, inteirinho, completo. Que? Do jeito que tá aí, tudo, hein? Que? É. Redinha, trançado, cor, tudo, tudo. Cara, essa rede ali, né, ó. Não, pode pô, olha a rede, ó. Pô, eu vou falar pra você, rédea. Vai do jeito que tá. Nem freio eu vou tirar, vai embora. Vai, pô, tá né? Joga o freio no rio, você quiser, pronto. Olha faz isso você quiser, aqui, freio. Olha só a prado bom. Qualidade disso. Nossa, virgem, pai. Coisa boa, dá um prado bom. É muito dinheiro. Vai, você vê o negócio, ó. Você vê o quanto que é de prado. Vai. Aí, ó. Você gostou desse porco? O Bruno, você gostou da esporte? O Bruno gostou da traia? Dá pra fazer um bem bolado aí, ó. Prazo você viu quando você precisa. E da traia, quando você precisar, tá junto, tá do mesmo jeito. Faz o que vocês quiserem. Aí, o meu plano faz aqui. Quanto tá na esporte? Depois daquele valor que você passou comigo, até é difícil dar um valor, né? Mas é o preço, né? Mas vale, é paca, né? Não? Oi. Se fosse uma porcaria... Quanto que vale isso aí, Bruno? Eu pedi 700. 700? Pra mim aceita é... Aceita oferta, né? Aceita oferta? É bonita ela, hein? Esse velhinho tudo de alpaca. Bonita. Difícil arrumar com esse velho assim. Bonita mesmo. Chegou não fazer no negócio? Larga a mão do esporte, ganha atrás. Pode olhar atrás, pode olhar de ponta a ponta atrás. Ó, head, ó, head. E ó, peitoral.
E buçazinho, hein? Aí, mano. Quem interessar, tá aqui também pro negócio, hein? É, isso aí é o... Já comprou o sapatão? Comprou o sapatão? É. Quanto que eu cobrava o seu, isso aí? 5 conto. 5 conto? Mas então eu quero um também. 20 reais. Bom negócio. 20 conto. Isso aí é bom pra trabalhar? Bom. Pode cair um tijolo no pé. Ah, é aquele industrial duro, né? Não é boa pra andar a cavalo, mas... Ganhei um do Cris esses dias mesmo. Um zoneiro, mas é muito bom pra trabalhar. Não, uma delícia. 200 não vai atrás? Hã? Ô, Xande! Não, vendo atrás? Nunca, né? Esse é berganhista mesmo. Eu dou 10, 20 conto na espora. Passei no rio do ouro, amarra com fita, cabelo louro, bonita assim me faz desamor. Quando eu vim na terra, eu passei no rio da prata, amarra com fita, minha mulata, bonita assim que você me faz. Você já viu a Deus do Caído aqui? Já! É a mesma coisa que a Deus do Caído.